Desculpa ficar te olhando tanto. É que você me lembrou alguém. Pode olhar o quanto quiser. Quem foi que eu te lembrei? Ninguém importante. Mas é esquisito ver alguém tão familiar e ao mesmo tempo totalmente estranho. A gente tá aqui no mesmo carro e eu ainda não sei seu nome. Alice. Alice? Não combina com você. O nome é muito delicado. Você tem cara de Roberta. Roberta? Detesto esse nome. Vamos jogar boliche qualquer dia, Roberta? Não sei jogar boliche. Desculpa, eu não sei qual é a minha fala agora. Deixa eu ver aqui. A tua fala é... Eu te ensino rapidinho. Eu te ensino rapidinho? Tá, tudo bem. Te ensino rapidinho. Você pode ser mais provocativa quando diz Roberta, tá? Tá bom. Na fala, eu não sei jogar boliche, eu viro pra ele mesmo? Isso. Enquanto ele pergunta se você quer jogar, você espalha o batom olhando pelo retrovisor. Você vai virar pra ele pra dar a sua próxima fala. Ok. Vamos voltar ali da fala... Vamos jogar boliche qualquer dia, Roberta? Vamos lá? Silêncio. Gravando. Vamos jogar boliche qualquer dia, Roberta? Não sei jogar boliche. Eu te ensino rapidinho. Eu disse que não quero ir. Não. Você disse que não sabia jogar. Eu falei que te ensino. Quantos anos você tem? 29, você? 23. Um nenê ainda. Não sou um nenê. Você já se apaixonou alguma vez? Uma vez. Só? Com 23 anos? Na sua idade, já tinha perdido as contas de quantas vezes eu tinha me apaixonado. Corta! É difícil definir assim, em poucas palavras, o que é cinema para mim. Eu encaro o cinema como algo único, como a vida. É um meio em que todas as individualidades podem se expressar. Aliás, não só podem, como devem se expressar. A genialidade está nas diferentes maneiras de expressão. Eu costumo dizer que cinema é 70% trabalho, 30% talento. Talento sem trabalho é como matéria-prima, em estado bruto. Eu defino meus roteiros pelo que eles podem me proporcionar. Muitas vezes eu faço um filme que não é meu ideal. Tá longe de ser o meu ideal. Só que esse filme vai trazer a verba necessária para eu poder filmar um roteiro que eu tô afim há muito tempo. Infelizmente é o que acontece. E eu acredito que não só no cinema, mas na vida. Thank you.
que eu não trabalho com o mesmo ator duas vezes? Todo mundo me faz essa pergunta. Os próprios atores ficam chateados com isso. Mas tem a ver com a minha ideia de encarar o cinema como algo único. Os meus produtores ficam loucos. Às vezes eles têm a atriz perfeita para o papel e eu recuso, porque já trabalhei com ela. É um tipo de obsessão que eu ainda não consegui superar. Porque eu vivo? Nossa, com essa pergunta você conseguiu me surpreender. Porque eu vivo? Uma resposta bonitinha seria para fazer cinema. Mas seria por ingenuidade da minha parte. O que eu não posso negar é que eu sou uma daquelas pessoas que vivem para trabalhar, sabe? Eu não consigo ficar sem um projeto já engatilhado, pronto para sair. Eu gosto muito de não fazer nada, mas depois que eu fiz alguma coisa e sabendo que eu tenho muito o que fazer. Estranho. É mais ou menos assim. Eu sempre tenho projetos e não consigo descansar bem se eu não tenho nada em vista. Algo para fazer daqui a pouco. Entra! Oi. Oi, o teste já acabou. Achei que você pudesse abrir uma exceção. Não, Luísa. Aliás, eu achei que você soubesse que eu não trabalho mais de uma vez com a mesma atriz. Achei que você pudesse abrir uma exceção. Não. Medo de quebrar a sua regra? Não tem nada a ver com regra. Se eu deixar você fazer esse teste, eu vou estar sendo injusto com as outras atrizes. Sem falar que a gente já escolheu quem vai fazer esse papel. Tudo bem, fica pra próxima então, não é mesmo? Tchau.